E aí, beleza, galera? Bem-vindo a mais um vídeo no canal aí. Quero agradecer aí a cada inscrito aí que tá aumentando aí no meu canal aí a cada dia que passa. Obrigado a todos aí, tamo junto. Hoje eu vim aqui para fazer um vídeo rápido aqui falando como eu limpo a minha piscina. Que tipo de produto você usa para poder deixar sua piscina limpa? Quando eu comecei usando vários produtos, como limpa-borda, algicida, a pedra de cloro, entendeu? E assim vários outros. E hoje, com que eu estou limpando minha piscina? Hoje eu estou limpando minha piscina só apenas com um produto. Só estou colocando o cloro em pó granulado, né? HTH. É o HTH 10 em 1. Então, esse é o produto que eu estou limpando na minha piscina. Eu jogo na minha piscina cerca de 150 gramas. A minha piscina é 3 mil litros. E deixo bater ali no período de 1 hora e meia. Entendeu? Então, eu vou estar mostrando aqui para vocês. Aqui no momento ela está batendo aqui. Eu acabei de jogar o cloro. Tá mostrando aqui como tá minha água. Então vamos lá. Então galera, eu quero pedir desculpa aí pelo a imagem do vídeo aí, que o sol tá muito forte, aí como eu tô filmando do celular, aí atrapalha um pouco aqui, mas eu vou estar mostrando para vocês aí como que a água tá. Tem mais ou menos aí uma meia hora aí que eu joguei aqui o cloro, HTH 10 em 1. Deixei batendo aí. A como a água tá ficando. Se você colocar o cloro a mais, sua água vai ficar um pouco turva, entendeu? Mas se eu colocando o cloro aí na quantidade de água, não, uma quantidade de cloro aí compatível com a sua piscina, ela não vai ficar turva, ela vai ficar uma água cristalina. Então eu não uso mais outros produtos. Entendeu? Como eu falei, só estou usando mesmo o cloro HTH 10 em 1. Aqui eu compro o quilo. Na minha cidade aqui está saindo a faixa de R$ 25 o quilo. Entendeu? Não estou ganhando nenhuma comissão lá, mas eu vou estar falando o nome da loja que eu compro na Reagel. Sai a R$ 25 o quilo do cloro HTH 10 em 1. Mas como a minha piscina não é muito grande, então eu compro o quilo. Mas se essa piscina for grande, você pode estar comprando aí o balde de 10 quilos, que sai muito mais em conta. Porque o balde de 10 quilos ele sai a R$ 180. Vai sair aí a R$ 18 o quilo aí. Então galera, esse aí foi só um videozinho rápido aí para estar falando aí. Qual produto aí que eu uso para estar fazendo a limpeza da minha piscina, para estar deixando a água aí cristalina aí. Então eu estou usando só o cloro HTH 10 em 1. Mas é lógico, eu não deixo a minha piscina ficar verde. Estou sempre direto orando, cuidando. Deixo bater aí 15 minutos por dia, todos os dias, para dar uma movimentada na água aí. Agora, se a sua piscina tiver com a água verde, aí você vai ter que usar outros tipos de produto, né? Mas no caso a minha aqui não fica verde. Eu sempre tá assim. Eu tô sempre mantendo isso aí só usando o cloro mesmo. Então é isso aí, galera. Obrigado aí pelos inscritos aí. Tamo junto. Se você gostou do vídeo aí, deixe seu like. Se não gostou, deixe seu like também. E é isso aí. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Se não for inscrito no canal, já sabe, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para estar recebendo notificação dos vídeos aí. E fui. Valeu, fiquem com Deus. Tchau, tchau.